Como em 2023 você ainda não sabe fazer isso daqui sem fatorar? Se liga só, 24 é a mesma coisa que 4 vezes 6. 54 é a mesma coisa que 9 vezes 6. E 96 é a mesma coisa que 16 vezes 6. Beleza, e agora como a gente resolve isso aqui? Como é produto, é só fazer raiz de 4 vezes raiz de 6. E raiz de 4? É 2, então repete o raiz de 6. Show de bola? Raiz de 9 vezes raiz de 6. Raiz de 9 é 3, aí repete o raiz de 6. Raiz de 16 vezes raiz de 6. Raiz de 16 é 4, e repete o raiz de 6. Quem compartilha, multiplica.